Tanto eu quanto todos que aqui estão presentes hoje, estamos participando de um momento de muita felicidade. E é claro, a felicidade tem esse maravilhoso costume de se espalhar nos corações, e isso faz com que nós também possamos ser felizes um pouquinho mais. Tudo isso porque vocês construíram esse momento, vocês decidiram que poderiam celebrar o casamento de vocês, convidar seus queridos, as pessoas mais próximas. Hoje, os nossos tempos não permitem como nós queremos, mas certamente cada um dos que aqui estão, muitos outros online, vamos dizer assim, são corações que os amam. E isso faz parte do amor de vocês. É assim, o amor tem essa força de atrair as pessoas e fazer com que a felicidade se espalhe. Abri a porta do bar, um sorriso e uma afeição que nunca vou esquecer. Me impressionou, me cativou e me apaixonei. Depois, logo ali já, você nos trouxe o Gabs. E o melhor, minha cara. Um anjo, um amor, um menino que nos ilumina e nos faz mais e mais felizes desde então. Agradeço muito por você me aguentar, me incentivar, me ajudar, me amar todos os dias. Tenho certeza que fomos feitos um ao outro, sem clichê, né? Conte sempre comigo, com a minha parceria, com a minha honestidade, com a minha dignidade, com o meu amor e com a minha paciência. Eu gostaria de agradecer imensamente a Whitney Wolf Hurt, que é a criadora do Tinder. Eu fui pesquisar só para fazer esse clipe, porque foi lá que tudo começou. Um beijo e eu amo você. Pois tudo aconteceu tão rápido, não imaginávamos tudo isso, né? Você foi a resposta das minhas orações. E
ninguém explica a Deus. Eu acho que eu já te conheço, pois se existiam outras vidas, eu devo ter te amado em todas. E do nosso amor vem o maior presente, que é o Gabi. Que o nosso para sempre se torne memórias inesquecíveis. Eu te amo, eu te aceito. Acima de tudo, eu te respeito e sou grata pela tua vida. Que a gente cresça, que a gente evolua. Que os nossos erros nos ensinem e nossos acertos nos mudem. Você foi a história mais linda que Deus escreveu na minha vida. Obrigada. I've ever seen out over the oceans to the hills of Tennessee. She's everything, everything to me. My heart, my soul, you are. My hopes, my dreams.